Vai fazer o que com isso? Matar com gatinho Que gatinhos? da rua. Não. Tá Aí, bom. aí alguém pode passar e chutar. Coloca aqui. Mas aqui eu... Aqui, ó. Mas aqui vai consertar. Não vai consertar agora não, vai demorar. Até lá o gato aparece pra comer. Não, mas... É melhor. Aqui. Tá bom. Aqui, né?